Doutor, e no caso de bruxismo, quem tem bruxismo pode fazer faceta ou lente de contato também ou não? Ju, pode. O que as pessoas precisam entender é o seguinte: o bruxismo é nocivo, seja para dentes naturais, seja para algo artificial, como facetas de porcelana, lentes de contato, outros tipos de prótese também. Então, se a pessoa tem um bruxismo, ela precisa entender que ela precisa de um tratamento para bruxismo, Tá. certo? Mas isso não é um impeditivo de que ela realize o tratamento com as facetas ou com as lentes de contato.